A questão é a seguinte, rapaz, o que está acontecendo no país e em Vitória? Você viu, rapaz? Mostra aí, mostra e deixa o áudio da gente aberto, por favor. Só no nosso país, nosso governo, Espírito Santo, olha. É gente classe média, classe baixa, classe alta, só roubando, ó, maior cara limpa. Você veja, que país é esse? O rapaz olha, definiu só, tudo, não importa. Carrinho de compra, né? O nego tá vindo carrinho de compra fazer feira. Não importa o nível social, não. Comida, não. Pessoal só não rouba. Roubo. Se estiverem de olho. Se não estiverem de olho, roubam. Olha, eu não passo. Estamos virando um país de ladrões, assaltantes, saqueadores. Que isso, cara? É? Olha aí. Bastou a polícia não ir pra rua. E que rouba da Dalta. Que isso, velho? Nos tornamos um país de ladrões, de saqueadores. Olha isso. Claro que tem uma multidão enorme da população que tem ojeriza essa prática. Mas como o rapaz disse, independentemente do nível social, deu mole, a população pega, porque de onde vem isto? Nós já nascemos nesse país, a colonização já foi assim, de ladrões e salteadores. E depois nós desenvolvemos esses anos todos. O Império foi assim, tudo, Brasil Colônia foi assim. O início da República foi assim, a República continua assim, a nova República foi assim. E a gente continua assim, assistindo a isso. Aí ficamos chocados quando os políticos fazem isso. Os políticos são eleitos pela população que saqueia. Se não estiverem de olho, estão metendo a mão. É um horror. É desgraçado. Quando um país perde totalmente o caráter, onde cada cidadão só não assalta por medo, mas se tiver a chance de pegar sem ser visto, pega. Esse país assim não tem futuro. Que nação assim tem futuro, tem perspectiva, se ela saqueia a si própria? Porque fazer isso contra o negócio do outro, só porque não tem policiamento na rua... Aproveitar isso. É cortar na própria carne. É não ter entendido, é não ter o mínimo preceito e consciência de comunidade humana. Não tem nada, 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 nada. Tudo apenas vinculado ao que eu posso e o que eu não posso. Se der para eu pegar, eu pego, não está dando... Finge que não vi e passo. Então eu compro. Mas se tiver uma chance de pegar, o próprio Lula não disse pro rapaz que devolveu aqueles 30 mil reais ou 30 mil dólares? Que achou no banheiro do aeroporto. É, devolveu, rapaz. O Lula não precisava tanto, né? Achado não é roubado. Presidente da República dando esse conselho. Isso. Daí a nação toda nessa porcaria. Sem caráter. Chega de ser essa nação macunaíma. Isso é uma maldição, é uma desgraça que tem que ser quebrada nesse país. Esse espírito de macunaíma na alma nacional é enojante. E é aquilo que nos destitui de qualquer possibilidade de futuro, de bom futuro. Guarda isso no coração, porque assim somos nós, assim é você. Nas suas malandragens, você desce o pau nos grandes ladrões, mas você é um ladrãozinho pequenininho. E quando dão mole, você mete a mão. E, infelizmente, está generalizado. Que isso, cara? E vai de um polo ao outro do escopo social. É trágico. E que o Senhor tenha misericórdia desta terra que está virando um povo ladrão, assaltante e malfeitor. Que o Senhor nos salve o coração, nos livre dos espíritos enganadores que nos governam e que instilam em nós o espírito do roubo, do engano, da corrupção, da maldade, do ódio, da vingança, da polarização. Repreende esses espíritos humanos malignos, que são os mentores da maldade nessa nação por anos. Salva-nos dessa perversidade, tem misericórdia dos nossos filhos, dos nossos netos, das gerações que vêm. Dá uma chance a este país de viver
tempos de refrigério, aonde o mínimo de dignidade humana e cidadã nos seja restaurada. Dá-nos angústia de coração pelo nosso estado, pelo nosso estado de ser, pelo nosso modo de ser. É o que eu te imploro. Dói demais pra mim. Ô Caio, esse negócio. A pessoa mandou aqui o seguinte, ela é lá da cidade de Cachoeiro do Itapemirim. Uhum. De Itapemirim ou do Itapemirim? É do Itapemirim. É do, né? É. Cachoeiro do Itapemirim. É que é uma cidade mais ou menos calma, sabe? Eu conheço lá, já preguei lá, já passei muito por lá, já parei lá de aviãozinho, amigo meu, só para comer uma galinhada e alguma coisa e continuar para pregar na cidadezinha da frente. Já fui muito lá, tenho amigos de lá, uhum. Reverendo Guilhermino Cunha, natural de Cachoeiro do Itapemirim, e assim como ele, vários outros amados, queridos do meu coração. Legal, aí ela fala assim, aqui... Ontem foi um caos, Caio. Aqui é uma cidade calma, mas ontem foi um caos. Perto da minha casa eu contei 20 motocicletas com mercadoria saqueada. Eu não acreditei nisso. Cara, que conta isso pra gente. Não é moleza. Os caras estão roubando assim lá. Não é. É só. Não tem polícia, a gente pega. Não, isso não existe. Braulio. Não tô acreditando. Eu não tô acompanhando essa notícia. Não, acompanhe, porque... Eu vou ficando... Que coisa louca. Eu vou ficando deprimido de ver o que aconteceu. O que, que é isso? Aí tá incomparável em relação Pavoroso. A outra época anterior. Aham. É isso aí. É. Ainda Deus. Mais assim, você vê uma cidade como Cachoeiro de Itapemirim, que é quieta, boa, serena. Pacata. É, agora você veja, a população de um cantinho desse ficou desse modo. Está espalhado, isso virou uma escola, isso foi o Brasil, país educador. Isso, pátria educadora. Pátria educadora. É. Foi uma educação exemplar, foi pelo exemplo. Isso, o pessoal foi tá pelo exemplo. A pedagogia esmagadora do exemplo, todo mundo aprendeu.